Fala galera, beleza? Hoje, mais um vídeo a respeito do Tour de France 2020, um pequeno guia para quem quer assistir o Tour de France. Então, hoje nós vamos falar sobre as equipes. Bom, como é que funciona? 18, da, as 18 equipes funcionam no sistema do World Tour da UCI. A União Ciclística Internacional tem 18 times, 18 equipes, que são como a classe principal. Dos times de ciclismo de estrada profissional são 18 equipes. E em cada uma das grandes voltas, Tour de France, Giro de Itália e Vuelta a Espanha, os organizadores da prova podem convidar quatro equipes, as equipes que eles quiserem. O que acontece geralmente? Eles chamam para a prova equipes que são dos seus países. 99% das vezes. Os franceses chamam a equipe francesa, os italianos, italianos e os espanhóis chamam a equipes espanholas. Então a gente vai ver todas as 22 equipes que vão participar do Tour de France esse ano. Até outro dia um cara comentou no canal: Ah, porque o Mathieu Van Der Poel pode ganhar o Tour de France? Não sei, ele não vai nem correr. Como é que ele vai poder ganhar o Tour de France? Um dia talvez ele possa, mas a equipe dele, que é o Pécim Fênix, nem vai participar do Tour de France. Vamos lá então? Ordem alfabética, e aí já vou falar um pouquinho do de quem vai participar. tá? Bom, a primeira equipe por ordem alfabética, equipe francesa, a G2R La Mondiale. Né? Então a G2R tem como principal é, principal atleta o Romain Bardet francês. O ano que vem, ele nem vai estar tá na G2R La Mondiale. Aliás, ano que vem a G2R vai mudar de nome. Vai ser a G2R Citroën. Então, essa é a primeira equipe. É. Ah, lembrando mais uma coisa, pessoal: cada equipe são, é composta de oito atletas e os caras levam atletas reserva, mas esses atletas só podem entrar se antes da largada do, do primeira etapa um dos atletas desistir. Depois, se sair, fica com sete, seis, cinco até. Tá? E mais uma coisa importante para esse ano, devido à questão do Covid-19. Se dois membros da equipe, atleta, massagista, tudo, for diagnosticado positivamente com o COVID-19, a organização pode tirar a equipe todinha do Tour de France. Vamos torcer para isso que isso não ocorra e que a gente tenha o Tour de France, que é o evento esportivo mais é, visto e importante do ano. Né? Só quando tem Copa do Mundo e Olimpíadas que alguém supera o Tour de France. Vamos lá! Segunda equipe, Arkea Sansic. Arkea é uma equipe francesa, não é, pro, não é World Tour, é Pro Tour, ou seja, é a segunda divisão. E o destaque da equipe justamente é quem? O Nairo Quintana, que já foi pódio no Tour de, Tour de France, né? e tem um histórico aí de grandes voltas. E também tem outro cara que é o Warren Barguil, que também. É um queridinho ali dos franceses. Que pode ser um cara que pode andar muito bem, tá? Bom, próxima equipe: Astana. Astana, equipe do Cazaquistão, né? O Alexandre Vinokurov, que é o, o general o, General manager, né? O gerente geral da equipe. Astana já ganhou algumas vezes o Tour de France duas vezes. E vai com o Miguel Angel Lopes que é um cara que já tem pódio na Vuelta e vai para o primeiro Tour de France e vamos ver como é que ele vai se comportar. Próxima equipe: BB Hotels Vital Concept é uma equipe francesa também, como eu disse para vocês de segunda divisão, foi convidada e tem o, a estrela deles o Brian Cookart que é o um sprinter que foi agora segundo colocado no campeonato francês de estrada. Próxima equipe. Bahrein McLaren. A Bahrein McLaren é uma equipe ali de, do Bahrein, como o próprio nome diz, e vai fazer a sua, a sua equipe toda em volta do, do Miquel Landa, espanhol, para tentar fazer com que ele ganhe, ou pelo menos faça um top 3. Né? O objetivo dos caras nunca falar, ah, eu vou ganhar, vou lá ficar o máximo possível na classificação geral, né? Tem uma equipe voltada para isso, tem o Old que era da Inios. foi para o McLaren para ajudar ajudar o, o Mikel Landa Vamos ver se ele consegue fazer uma, alguma coisa dessa vez. Próxima equipe, bora Hansgrohe, né? Equipe alemã que vai é, tem dois objetivos aí. O um objetivo é o Peter Saga, depois de mais de 8 ou 9 anos, eu não tenho certeza se o Peter Saga vai conseguir ganhar a camisa verde. A gente todo ano fala assim: "Ah, a camisa verde é do Saga, a camisa verde é do Saga". Ele não tá bem e esse ano tem um cara que se ele tentar ganhar a camisa verde, eu acho que ele consegue, que é o Van Aert da Jumbo Visma, Mas vamos ver. A Bora não vai só atrás do Saga, vai tentar é, melhorar um pouquinho a classificação do Manuel Buchmann, alemão, que o ano passado foi quarto lugar. Vamos ver se esse ano ele melhora. Próxima equipe, a equipe CCC Team, que já foi BMC, agora é CCC, um patrocínio polonês. Tem como os caras, assim. Os líderes não tem uma. Se vou fazer alguma coisa, um líder só. Então a gente tem o Matheus Trentin, tem campeão olímpico Greg Van Avermaet. e tem o Ilnur Zacarim. O Zacarim tentando o GC, mas muito difícil, porque ele não tem a equipe toda ajudando ele. E também é um cara que talvez vai para algumas etapas, ganhar algumas etapas, não tem objetivo de ir lá para o GC, né? Classificação geral. Próxima equipe: Kofidis. A Cofidis voltou a ser do World Tour. Tinha caído a equipe francesa. E tem alguns caras que são importantes. A gente tem um cara que foi muito bem aí no, no, no critério do Dauphiné, O Guilherme Martin vai tentar a geral. E temos também o ex-campeão europeu. O Elia Viviani para os sprints. Vamos ver como é que ele vai se comportar esse ano no Tour de France. Próxima equipe. The Cunic. Quick Step. Ano passado o Felipe a Surpreendeu muita gente. Mas muita gente mesmo. Conseguindo segurar a camisa amarela por muito tempo. Lutando com todas as forças. E os franceses. Com a esperança de que ele conseguiria. Ganhar o Tour de France. Não conseguiu infelizmente. E esse ano ele fala que ele não vai. Ele vai começar o Tour. Com a ideia de tentar ir o máximo. Melhor. Ganhar algumas etapas. Mas ele não vai. Para lutar pela classificação geral. Já no, no, no Critério da Alfine, a gente viu o Alain Felipe com aquele estilo dele, bem peculiar. Ele já na primeira etapa de montanha Ele já sobrou e depois ele saiu uma fuga para tentar ganhar a etapa. Vamos ver o que acontece. Além dele, a De Cunic vem com outros outros atletas aí. Destaque para o Sam Bennett, irlandês. Sprintista. Vamos ver como que os caras do Wolfpack se saem. Próxima equipe, Education, Education First, né? A Education First que vem com um trio de colombianos aí, o pessoal falou para mim, fala dos colombianos, o que, que você acha dos colombianos? Rigoberto Urán, que, que já foi segundo no Tour de France, Daniel Martinez, né, que ganhou o critério do Dauphiné, e o Sérgio Guita, campeão colombiano, vamos ver o que esses três caras aí, três escaladores, vão ver o que eles fazem no Tour de France. Grupo A Français de A Grupão a francês de Tem como principal atleta, mais uma vez, os caras em volta e dedicando para o Thibaut Pinot. Inclusive vai ter uma etapa, uma etapa decisiva lá na plancha de Belles Filles, que é perto da casa dele, então depois eu vou falar em outro vídeo sobre como vai ser as etapas do tour. Então é um tour para escaladores. Vamos ver se o, o, o Thibaut Pinocchio segue esse ano, ano passado infelizmente ele estava muito bem, teve uma lesão, bateu a perna no guidão, teve um rompimento do músculo do quadríceps e teve que abandonar. Tininho's, nos últimos anos sete vezes vencendo o Tour de France, a Inês ano passado vencendo com o Egan Bernal. Vem para esse ano. Já fiz um vídeo aqui falando da Ineos e da Jumbo Visma. Esse ano a Ineos vem com força total. Para o Egan Bernal ganhar o segundo título. Não sabemos se ele está bem. Se ele não está bem. Não pareceu estar muito bem nas últimas provas. Vamos ver o que acontece. Israel Startup Nation. Né, que é o World Pegou a licença da Katusha o ano passado. Assinou com o Chris Froome pro ano que vem vem com o Dan Martin que já foi várias vezes top 10, né e é um cara que tem uma muito forte para subir vamos ver o que que ele faz né vamos ver se ele consegue alguma etapa ou se ele consegue uma classificação legal Jumbo Visma já falei para vocês Jumbo Visma vem com um time de estrelas aí o principal é o Primoz Roglic e Tom do Molan, também uma equipe, para mim, a equipe mais forte do Tour de France. Vamos ver como vai ser essa batalha aí. Lotto Soldal, equipe muito forte. O ano passado o Caleb Ewing foi muito bem. E a gente tem Thomas De Gente, é o cara que sempre tá lá nas, nas, nas fugas e já ganhou etapas com fugas absurdas. Né? E também tem Felipe Gilbert, que pode ganhar alguma etapa, alguma chegada insupida, alguma fuga. Muito forte, Mitchelton Scott. A gente tem o Adam Yates que já foi quarto lugar em 2016. O Adam Yates que foi agora saiu da, da Milton Scott, vai até o final da temporada, tá? Mas saiu e vai para Ineos o ano que vem. E vai ficar é, separado do irmão gêmeo Simon Yates que vai ficar na Milton Scott e o Adam Yates. Vai para índios. NTT Pro Cycling, equipe do Giacomo Monizolo. Ganhou agora o Campeonato Italiano. Vai para os sprints. Movistar, a Movistar que tinha muitos líderes. O ano passado deu aquele aquela conversa toda, porque a gente tinha Nairo Quintana, Alejandro Valverde, Mikel Landa. Até os caras fizeram um vídeo no ônibus e tal e não sei o que. Esse ano tem o Valverde, o Valverde não tá bem, a gente percebe pela, pela situação. É, a gente não sabe se a idade chegou até que enfim aos ombros do Valverde. Ou se ele. De, por causa da pandemia, a, a, a Espanha foi um dos países que teve o um lockdown mais severo. Ele não conseguiu treinar dele. Então, esse ano a gente tem o Valverde e o Henrique Massa. Vamos ver o que acontece. Teams Web A gente tem o Teams Web aí vindo com o de Beno especialista em clássicas, mas nem mais uma. Um destaque que a gente possa dar. E o time Total Direct Energy, time francês, destaque é o Lilian Calmejani, que a Total Direct Energy também é uma equipe convidada, também francesa. Próxima equipe, Trek Segafredo, a Trek Segafredo, que vem com dois caras aí para lutar pela classificação geral, dois líderes, né? um é o Balk Molema. Que andou bem no giro de Lombardia. E o outro é o Hitchport. Que sempre foi uma promessa. Mas nunca conseguiu ganhar uma grande volta. Vamos ver o que acontece. Tim Uae. Emirados Árabes. Então a gente tem como cara que vai vir como líder. É o Podiacar. O ano passado o Podiacar foi muito bem. Foi segundo colocado na Vuelta a Espanha. Vai entrar agora. Primeiro é o primeiro, primeiro Tour de France dele. Vamos ver como que ele se comporta. Gente, muitas equipes, muitos caras aí. Vocês viram que eu já falei mais ou menos os favoritos e Tour de France começa sábado. Fique de olho aí, beleza? Bom, pessoal, gostou do vídeo? Dá o seu like. Não tá inscrito no canal? Inscreva-se. Toque no sininho para receber notificações de novos vídeos. E é isso aí, galera. Abraço.